E aí, galera, tudo bem? Bem-vindo ao canal novamente. É isso aí, galera. Bem-vindos mais uma vez ao canal novamente. Hoje quem vai fazer o unboxing é a Bianca. É um produto que eu comprei na Shopee e ela vai mostrar pra gente, beleza? Olha aí. É uma pulseira. Ela vem embalada nesse plástico bolha. É uma M4. Na verdade, galera, é uma cópia aí da pulseira da Mi Band, né, da Xiaomi, a Mi Band 4, né? A embalagem é muito parecida, é bem similar, porém não é a Mi Band 4, e sim a M4, né? Bom, faz aí as honras aí e abre pra gente, Vi. Bom, galera, ó, a Bianca já tirou aqui, né, Bi? Uhum. Aqui vem ela aqui com o suporte de carregamento. Vem a pulseira, muito parecida aí com a da Mi Band 4. Porém, não é original essa aqui, né? É uma réplica. Aí, né? Vem aqui o manual de instruções. Abre fazendo favor. Vê se já vem com bateria. Eu acho que não. Tá sem bateria, vou ter que pôr pra carregar. E aqui, galera, ó. Vem aqui o QR Code, que eu acredito que é pra baixar o aplicativo dela. Eu vou ver qual é o aplicativo e depois eu falo pra vocês, beleza? Bom, a princípio é isso aqui. Depois eu faço um comparativo com a Mi Band original aí, a Xiaomi, Mi Band 4. E eu vou colocar ela para carregar um pouco, depois eu termino de fazer o vídeo aqui, né? A Bianca tá me ajudando hoje no vídeo. O que que você achou dessa pulseira, Bianca? Bem legal. É. Uhum. Essa é sua de presente de Dia das Crianças. O que que você acha? Aham. Beleza, galera. A gente vai colocar para carregar. Depois eu mostro ela ligada aí, beleza? Oi, galera. Tô voltando aqui com a pulseira, né, tio? Isso. Ó, galera, é o seguinte, ó. Essa pulseira aqui já recarregou, né? Já carregou ela. Já tá com bateria, já fizemos os testes. Colocamos ela aí pareada com o celular. E aqui está, ó, o que ela tem tanto, né? Sim. Ó, vou voltar aqui, ó. Sim, tem o status, sensor de batimentos cardíacos. Ela mede a pressão arterial, oxigênio no sangue. Aí tem esporte. Aqui ela faz análise de sono. E aqui são outros, que é as configurações, né? E settings também é configurações. Bom, a princípio é isso aí, ela é bem legal, interessante, para vocês aí dar de presente para uma criança. E aqui, quantos passos a gente deu? Isso, ele marca também os passos, né, que a gente deu aí no dia. Tem um aplicativo para configurar, eu preciso pegar o nome certinho ali, que agora não lembro de cabeça, mas eu vou falar para vocês até o final do vídeo. Bom, ela é interessante, como eu falei, Sim. para você dar aí de presente para uma criança, ou até mesmo para uma pessoa, um adulto aí. A questão mesmo é a bateria, que não tem uma durabilidade tão alta quanto da Mi Band. Mas ela tem um brilho legal. É um presente interessante, ó. Bem legal, tá vendo? Sistema de carregamento é igual da Mi Band 4, né? Deixa eu ver aqui. A diferença também se dá para acessar os menus, ó. Você vai tocando aqui, ela não é touch na tela toda, mas você vai tocando aqui. Se você quer entrar em alguma coisa, você segura, ó. Sim. Aí você muda. Depois que você segurou, você escolhe. Caminhar, exercícios, Isso, tudo isso você vai muitas ter. coisas. É bem legal, né, Bi? Aí você clica aqui para voltar, espera um pouquinho e voltou, ó. Ó, se você quer ver análise de sono, você clica e segura. No caso aqui ainda não tem, porque ela ainda não utilizou, né? Mas é basicamente isso. E aqui, deixa eu ver o que mais tem aqui. Para não perturbar, música, Uou. cronômetro, né? Legal, eu nunca vi E para a música. encontrar o smartphone. É bem legal. Só que tem que estar ligado o Bluetooth aí, né? Tem que estar conectado. Eu vou ver qual é o aplicativo e mostro para vocês. Eu só vou mostrar agora a pulseira aqui que eu tenho, que é a Mi Band 4.
A Mi Band 4. Ô tio, eu só posso falar um negócio? Pode falar. Eu gostei muito da pulseira. E obrigada. Eu não sabia nada, que você ia me dar. Sem problema. Que bom que gostou. Bom, voltando aqui, galera. Aí você viu, as crianças gostam, né? Agora vai poder medir os passos, batimentos cardíacos, né? Sim. Tudo isso, né? Aqui, ó, na Mi Band 4, você tem um touch, ó. Essa é a diferença aqui, a questão da bateria. E o ecrã aqui, para vocês iluminar, tem um pouco de diferença. Pode ver que o dela tá mais forte. Brilho, né? Acho que é em definições, brilho. Aí, ó, tá vendo? Agora sim, ó. Já ali nela eu não encontrei isso. Coloca a sua aqui bem perto pra gente comparar. Aí, tá vendo? Dá um pouco de diferença. Sim. Fica até mais brilhoso, fica até mais difícil de ver o meu aqui. Mas eu vou ver qual é o aplicativo dela e falo pra vocês, beleza? É isso aí por enquanto. Bom, aqui pessoal, eu vou fazer a medição dos batimentos cardíacos. Vamos ver como é que vai se comportar aqui as duas. Sim, ó, ele já mediu aqui 64. Preciso pôr aqui na Mi Band 4, que eu vou fazer a medição aqui. Vamos ver quanto vai dar. Bom, aqui já mediu, deu 58 batimentos por minuto. Sim, e aqui? 55 Sim. batimentos por minuto. Ou seja, a diferença é pouca de uma para outra. E essa aqui realmente está medindo corretamente. É, vocês viram que estava marcando 93 no início, na Mi Band 4. Mas ele estava marcando 93 porque foi quando eu fiz alguns exercícios, algumas coisas. E ficou a última medição. Mas dá para confiar nessa daqui nos batimentos cardíacos. Vocês viram que foi bem próximo o resultado, galera. Ou seja, é pouca diferença. Acho que vale a pena. Ainda mais pelo preço aí. Que ela custa um valor diferença. Bem em conta. Na Shopee, aí ó, a diferença de 6 batimentos Isso. cardíacos. Aqui tá 66 e aqui 54. Tem hora que passa um pouco mais, mas ó, volta, ó, a diferença, ó. Tá dando agora 54 em uma e 55 na outra. Dá uma variada, né? E na verdade aí serve como base, não é nada preciso, né? Não é exato, mas serve como base, ó. 62 batimentos aqui, 63 aqui. Então, acho muito válido essa pulseira. O aplicativo é esse aqui, ó. Tem passos, dormir, que ela ainda não testou, a gente não testou. Frequência cardíaca, pressão arterial. Bom, é bem interessante até o aplicativo. Tem vários dados aqui, né? Vamos lá, colocar aqui. Tem algumas outras funcionalidades. E o aplicativo. O aplicativo chama T-Band, né? T-Band, né? Se fosse, né? Mas é. Deve falar T-Band. Essa é a versão atual dele. Ele tem algumas funções aqui, né? Interessante. Achei legal. Vocês podem ver aqui. Dá pra tocar pra medir. Eu vou pegar pro cerâmico. Gerenciamento do dispositivo. Ó, a bateria realmente ela se esgota mais rápido. Ó. Tá com 60%. Mas você vai carregar aí entre 1 e 3 dias, dependendo do uso que você tiver, né? Tem bastante coisa, assim como a Mi Band. Tem até algumas coisas a mais do que a Mi Band, né? A pressão arterial, ela mede, também faz a medição aí de oxigênio no sangue. Aqui tem a gente para fotografar. É isso aí, galera. Espero que vocês tenham curtido. Curta, se inscreva, compartilhe, ative o sininho para receber as notificações do canal. Qualquer dúvida, deixe nos comentários. Tamo juntos, até mais. Né, Bianca? Sim. Falou, galera. Abraços, até mais.